senhoras e senhores, sejam bem-vindos a Porto Alegre. Por medidas de segurança, permaneçam sentados até que o aviso de aparcamento seja desligado. Em cumprimento às normas de segurança, não acendam fósforos ou isqueiros até o saguão do aeroporto. Observem as regras locais quanto ao uso do telefone e celular. Os mesmos devem permanecer desligados até a parada total e abertura da porta principal da aeronave. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada dos seus pertences de mão. Eles podem ter sido trocados durante a viagem. Clientes em conexão deverão desembarcar e apresentar seu agente de aeroporto para providências de reembarque. Sabemos que a escolha da companhia aérea é uma decisão do cliente. Obrigada por escolher a TAM.